Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube, o seu canal preferido. Sou o canal preferido. Olha o que nós temos aqui. Hilux sombramente preta. O pessoal no vídeo da Hilux incrivelmente vermelha, a revisão brutal dela bombou o vídeo. Esse vídeo aqui, ó, é a revisão brutal da Hilux incrivelmente vermelha. Pra quem não sabe, temos uma caminhonete como essa aqui, 2017 também. Essa que eu vou ver a quilometragem dela. E ela faz revisão conosco de 10 em 10 mil quilômetros. Aí tem uma série dela. E eu fiz a revisão brutal. Vídeo sucesso absoluto. E o pessoal tá reclamando que eu repito muito. Hilux incrivelmente vermelha. Mas é o jargão aí. É o bordão da caminhonete. Você tem que parar com isso, tá bom? Vou tentar me corrigir, beleza? Olha o que nós temos ali. Uma Hilux sombramente preta. De cliente antigo, moçada. Esse cliente aqui é antigo. Esse cliente é do tempo que eu tinha um sócio na oficina. Você tem uma ideia? Lá da frente. Cliente até hoje, moçada. Já há 19 anos de cliente. Vocês já perceberam, né? Nós temos aí alguns clientes desde o tempo que a oficina abriu. Graças a Deus, principalmente. Graças a Deus, em nome de Jesus. Beleza? Acabou de comprar essa caminhonete aqui, ó. Acabou no sentido assim, faz poucos dias que ele comprou essa caminhonete preta aqui, essa Hilux sombramente preta. Ele vai assistir esse vídeo, eu vou falar pra ele assim, ó. É porque toda caminhonete tem uma cor e uma característica da cor, a gente coloca um nome nela, beleza? Então, moçada, é uma revisão pós-compra, certo? Revisão light pós-compra, a gente já conversou sobre óleo de câmbio, sobre filtro pressurizado, mas agora ele não tem tempo. E aí a gente vai... Vou mostrar pra vocês agora essa revisão pós-compra, uma revisão básica ou light, como a gente chama aqui, revisão light pós-compra, beleza? Vocês escutaram como foi o barulho, né? Vocês começaram, vamos aqui ver quem que é o barulho, ó. Esse aqui é o lavador, essa parede aqui é do lavador. Vamos ver quem que tá fazendo barulho, quem? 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 Aqui quem é? Messias, o muso. Por que você começa o barulho na hora do vídeo? Eu tô aqui do outro lado da parede, você fazendo barulho. Dessa vez foi passar do vídeo, pessoal. Retomando o raciocínio, está a caminhonete aqui, uma Hilux, sombramente preta, já repeti, vai realizar agora a drenagem do óleo do motor, beleza? Então vamos lá, olha o milionário aqui, moçada, olha a elegância segurando essa L14, moçada, isso que, olha o olhar, não, olha esse olhar, nada desvia a atenção desse olhar. Drenagem do óleo, muito bem, olha só que beleza, drenagem do óleo do motor, certo, mais preto, hein, tudo bem, moçada, quando a gente fala assim preto, ó, quando você fica assim, quando tem uma fonte de luz atrás, ele fica meio translúcido, tá vendo, preto, moçada, é normal, óleo de motor é normal, tá preto, normal, certo, muito bem. Então tá aqui, ó. Caminhonete. Tá quantos quilômetros de milhão da chuva? Olha essa aí já dela aí? 102, se eu não me engano. 102 mil, moçada. 112 mil. Eu falei pra ele que a gente tinha que fazer uma revisão de 100 mil, né? Aí essa revisão de 100 mil, a gente aconselha trocar o óleo do câmbio. Checar se não foi trocado antes com 50 ou 80, né? Se foi trocado com 50, então vai trocar de novo com 100, certo? Trocar com 50. E o óleo do... E o filtro pressurizado do combustível. Aí na troca do filtro pressurizado de combustível, já se faz a descarbonização do motor. Com 100 mil, vai estar de bom tamanho, certo? Então, a gente sempre olha a Hilux, ó. Hilux trabalhada, como eu sempre falo, né? Não foi um carro que ficou num floquinho de algodão. Então, você pode ver aqui. Show de bola. Show de bola. Olha aí.
caminhonete não tem um vazamento, moçada. 102 mil, daqui a pouco chega essa, a gente confira, vai conferir a quilometragem e o ano dela certinho para vocês ficarem a par. Caminhonete, como eu disse para vocês, olha só. Eu já falei em outros vídeos, né? Olha a parte interna da caçamba sempre. Isso aqui é só você deitar embaixo aqui, ó, e olhar no chão. Tá, tá no elevador aqui, ok. Mas vai vir uma caminhonete, se você não puder levar ela no lugar que olha embaixo, entra embaixo dela, deita e olha aqui, ó. Você abaixa e olha. Vocês estão vendo? Essa travessa aqui, ó. Deixa eu tentar filmar a travessa ali, vocês vão ver. Vou tirar até... Tá vendo como a travessa, esta travessa aqui, ó. Esta travessa, viu como é que ela tá... Ela tá bem inteira, não tá torta, como um papel amassado e desamassado. Você tá vendo? Olha aqui, tudo certinho, você vê que tá no ponto de solda, tudo ok? Então, sinal que teoricamente não teve nenhuma batida desse lado aqui, se teve foi coisa leve. Caminhonete vai para 100 mil quilômetros, estou vendo aqui, ó. Amortecedores muito bom. Aí o que a gente pediu fazer, moçada, também, alinhamento e balanceamento. E quem melhor fazer esse balanceamento do que ele mesmo? Menino chinês. Olha aqui, moçada. E olha a roda. Ele estava lavando a roda para balancear, né, menino chinês? Filho de Dona Salete, olha aí. Quase zerando. Vocês sabem quem tá com vontade de fazer barulho? Vocês sabem quem tá com a mão para fazer barulho? Olha ali! Você quer fazer um barulho aí? Você tá com a... Faz barulho pra gente ver. Pacote Águia de revisão, vocês sabem. A caminhonete recebe uma lubrificação de cardan. Graxa azul. Olha aí. Graxa azul, moçada. Quem de vocês já viu a graxa azul para engraxar cardan? Quem? Fala a verdade para nós aí. Protocolo Águia, moçada. Sempre o melhor pro carro do cliente. Sempre o melhor. Opa! Ó, acho que acabou a graxa, moçada. O nós tá pedalando ali, ó. Vai ter que reabastecer. O milionário esse dia acabou o galão de óleo de câmbio, agora acabou a graxa na vez dele. Ei, milionário. Mas tá bom, moçada. Falando nisso, moçada não. Eu perguntei em outro vídeo, foi numa live, falei assim, que nome que vocês acham legal? E eu esqueci o nome do inscrito agora aqui, olha que absurdo. Eu vou ver qual que é o nome do inscrito ali. Ele falou assim, ó, Picapeiras do BDA. Picapeiras do BDA, eu gostei, hein? Vamos amadurecer essa ideia. Eu vou ver quem foi a pessoa que deu a ideia para a gente dar o crédito, né? Daqui a pouco, deixa eu vou conferir ali. Eu tô sem notebook. Hoje ainda estou sem notebook. Estou fazendo essa gravação aqui sem notebook. Eu estou usando da sala de peça. Então, moçada, para usar o da sala de peça, sem todos os nossos atalhos, nossos... como é que eu falo? Nossos bancos de dados, fotos, vídeos, imagens... Músicas, vinhetas, nossa, tá para fazer um vídeo, tá dando trabalho, moçada. Se soubesse, fiz 3 vídeos com o da oficina, da sala de peça. Mas enfim, eu vou ver certinho o nome dele a hora que eu tiver ali, vou ver qual que é. Acho que é Picapeiros do BDA. Vou ver o nome dele e você consigo ainda falar neste vídeo mesmo aqui, combinado? Então acho que vai ser Picapeiros do BDA. Gostei, Picapeiros do BDA, é isso aí, Picapeiros. Top demais. Netão, se o cara tem um Corolla, então já vai como profecia na vida dele. Tem um Corolla, vai comprar uma caminhonete, vai comprar uma picape. Beleza? É isso aí.
No pacote Águia de revisão, a gente tem o... Temos como protocolo a lavagem dos alojamentos dos filtros. O Leonardo está removendo o filtro de combustível, certo? E vai ser lavado o alojamento do filtro e instalado um filtro novo. E aqui no filtro de ar também é removido o alojamento do filtro de ar. Qual que é a importância de remover o filtro de ar dessa Hilux modelo novo, moçada? Que aqui na captação de ar dela, ali ó, deixa eu mostrar para vocês aqui ó, olha lá a captação de ar ali na ponta do meu dedo ali, tá vendo ali? Ali enche de palha, folha seca, de sujeira, alguma coisa vai ter ali, certo? Ou melhor, geralmente tem ó, esse carro aqui ó, tem folha seca aqui, você tá vendo aqui na grelha ó? Então possivelmente poderemos ter uma folha dessa aqui ali, certo? Então a gente vai tirar fora o alojamento do filtro de ar e o alojamento do filtro de combustível para fazer a troca dos respectivos filtros. A caminhonete está com 100 mil, eu acho que chegou aqui, vamos conferir aqui. Ó, 100.300 quilômetros, 100 mil redondo, revisão de 100 mil, 2017. Ó, Bardal B12 Premium, colocamos aí Bardal na caminhonete, show de bola, né? Essas caminhonetes modelo novo usam Bardal B12 Premium, viu moçada? Não se esqueçam desse detalhe. Netão, tem que ensinar nós a usar Bardal, Netão. Vou usar, vou fazer um vídeo ensinando, pode ficar tranquilo. Falar em Bardal, moçada, olha ali quem chegou ali para dar treinamento aqui, ó. Olha lá na frente da oficina. O pessoal acabou de chegar ali, ó. Esses não morrem mais, hein? Olha aí. Hoje vai ter treinamento da Bardal. Como eu falei, se der certo, eu coloco a live ao vivo. Mas acho que nunca fiz. O áudio, não sei como vai ficar. Beleza? Ó, asfalto pronto. A calçada. Vai ter o vídeo da calçada também, tá? Teremos o vídeo da calçada, olha aí. Vamos lá, moçada. Ô milionário. Olha o filtro de combustível removido, certo? O alojamento completo, moçada. Já ensinei a montar esse filtro aí, né? Ele tem ponto, tem tudo, já ensinei já. Vamos acompanhar ali na sala de justiça? Enquanto isso, na sala de justiça. Ó, ontem a gente deu um talento nessa sala de justiça. Olha como é que ela já tá. Ontem a gente deu um talento aqui, mas ela já está justiceira novamente. Vamos acompanhar a abertura, o estado desse filtro. Se tem muita sujeira, como é que tá? Em tempo real aqui, o milionário garrado na orelha. Olha a precisão dos movimentos. Você é do Japão, milionário? Você foi feito lá no Japão, lá em Tóquio? Show José Branco deu uma rolé no Japão. Olha lá. A gente joga assim numa vasilha, moçada, pra gente fazer aqui a avaliação do óleo diesel, né? A gente olha lá no fundo, que beleza. Cheio de terra aí no fundo do filtro, ó. E olha a terra aqui no óleo que tirou, olha lá. Essa é a importância do protocolo Águia, moçada. Lavar esse alojamento do filtro aí. E mais, na próxima revisão que a gente for fazer dela, trocar o filtro de combustível, trocar o filtro pressurizado. A gente vai trocar o filtro pressurizado e descarbonizar, certo? Muito bem. Nós já vamos limpar o tanque também. Eu vou mandar esse vídeo para ele assistir e já vamos limpar o tanque também, beleza? Cleiton Gracioto, nosso cliente antigão, o dono dela. Cleitão, o Cleitão. Manda prender e manda soltar, hein? Um abraço, Cleitão. Aquele abraço, Cleitão. Aquele abraço, Cleitão. Aquele abraço, Cleitão. Após o milionário fazer a troca protocolar do filtro de combustível, olha que beleza, agora vamos remover o alojamento do filtro de ar, certo? Vamos dar um confere aqui naquela entrada da captação do ar atmosférico, vamos ver se essa caminhonete também vai estar obstruída a sujeira ali, ó.
Tem que fazer, solta a mangueira, né? Solta a mangueira. Solta o sensor. Solta a travinha ali. E parece que nunca foi lavado, mas ali a tampa ali, ó, tá vendo? O sensorzinho ali, ó, soltou. Tá essas presilhinhas aí, ó. Com o tempo, né, a própria sujeira, ela fica travada ali. Essa própria sujeira que vai pegando com a quilometragem aí. Beleza? Olha o filtro de ar. Nossa, mas tá sujo, hein, milionário, esse filtro de ar. Olha, rapaz. Bate no chão aqui assim, ó. Olha como é que tava. Ó, por dentro do alojamento aqui. Certo? Tem até uma pena de anu aqui, ó. Que é isso aqui? Pássaro azul, pena. Que é anu, cutia? Que é isso aqui? Uma arara, meu filho. Uma pena de arara, moçada, ó. Azulzinho. Arara, meu filho. Isso aqui é do sítio, menino. Não sabia que era uma arara, que tinha pena azul, não. Olha lá. Remoção do alojamento do filtro de ar. Ó. Bem nessa essa captação de ar aqui da Hilux, ó. Pega bastante folha aqui, ó. Vamos ver, olha lá. Olha aí. Tá vendo? Puxa aí, milionário. Olha só. Essa aqui, digamos, não tava como daquela Hilux vermelha, né? Da Hilux incrivelmente vermelha, que chegou de ter uma bucha aqui. Mas enfim, moçada. Protocolo AG. A gente vai pegar agora esse alojamento aqui, lavar ele totalmente para voltar pro carro com o filtro novo. E olha o menino chinês chegando com os pneus balanceados ali, ó. Pneu lavado e balanceado. Fala aí, moçada. Pneu lavado e balanceado. Show de bola, né? 100%, moçada. Então é isso aí. Vocês viram como é que essas peças saíram do veículo, né? Agora, após o protocolo AG de revisão pós-compra, revisão light, olha como é que elas voltam pro veículo para receber o filtro novo, né? Protocolo AG é uma maneira superior de manutenção automotiva. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Revisão light pós-compra. Serviço pronto. Olha como vocês acompanharam aí, filtro de combustível montado, lavado no ponto, vedado. A caminhonete já deu uma volta, ela já foi no alinhador. Olha o compartimento do filtro de ar limpinho, acho que nunca foi tirado daí para fazer esse talento. Pneus balanceado com a roda lavada, certo? Roda lavada, porque não tem como a gente balancear a roda de caminhonete sem lavar. Tem gente que faz, mas eu não consigo. Beleza? Então, aproveitando essa Hilux 2017 com 100 mil quilômetros, nada melhor do que a gente ouvir a melodia, não é isso aí mesmo? Então vamos lá. Opa, pacape do meu sonho. Beleza! Mais forte.
muita melodia, não é isso? Esse urro de motor a diesel, esse urro selvagem, é muito show de bola. Esses motores 2.8 de alta litragem aí são fenomenais, 100%. Muito bem, pode desligar. Então aí, moçada, após conferir, a caminhonete chegou do alinhamento, foi alinhada, balanceada, certo? Baba de águia feita, olha que beleza aí, ó. Graxa branca, show de bola, beleza, moçada? Caminhonete, revisão lá de pós-compra, caminhonete muito boa, vocês viram embaixo aí. Então é isso aí. Eu ia falar para vocês que quem deu a ideia foi o da palavra picapeiros do BDA, pois bem, o escrito de ideia foi o Cedric Soares, isso aí, Cedric Soares, aquele abraço. Ó, moçada, picapeiros do BDA, tô achando legal, tá? Então eu vou ter que tirar o moçada do BDA e será picapeiros do BDA, combinado? Acho que ficou legal, né? Picapeiros do BDA ficou top. É, eu pensei assim, 4 por quatreiros, não tem nada, né? Quatreiros também não. É, traseiro, não dá, tem, eu tô pensando em alguns nomes, acho que picapeiros ficou legal, show, gostou desse vídeo aí? Vocês viram aí, cliente, nossa, longa data, moçada, longa data mesmo, desde quando abri a oficina, já são 19 anos aí com a gente aí, graças a Deus, principalmente, não é mesmo? Graças a Deus. Lembrando, olha quem chegou, olha quem chegou, a SW4 do Basti, chegou hoje, olha aí, beleza? Vamos fazer, né? Vai ter vídeo dela, né? Só tô dando esse gostinho pra vocês aí da caminhonete do Basti. Show de bola? Então é isso aí. Se você quiser ficar por dentro de tudo que acontece no mundo da manutenção automotiva 4x4, você tem que se inscrever nesse canal. Não tem como. É nesse canal que você tem que se inscrever. Portanto, não perca mais tempo. Aproveita aí. Se inscreve no canal aí. Isso. Se inscreveu? Se inscreveu? Agora dá like no vídeo. Você não deu like ainda que eu sei. Você não deu esse like. Você gostou do vídeo, não gostou? Gostou dessa forma de trabalhar? Então, dá like no vídeo. Agora, você compartilha nas suas redes sociais. Beleza? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!